Essa aqui deve ser continuação daquela que fica lá pra cima lá. Pode descer. Aqui, filho, ali, ó, vai ali, ó. Aqui, ó, vem aqui nessa ali, ó. Cuidado que pode estar liso, hein? Aqui? Tá muito liso? Ah, senta ali, ó. Ó, filho, vai. Que corajoso, só pega. Não pode ver o encontro agora. A vaga tá boa. Pô, vai Cuidado, Camila. Sai daí, mano. Aí é fundo, Camila. Olha, é fundo ali. Olha o capote. Duvido você entrar aqui, cara. Eu não. Nossa, gente, eu não tenho cobra aí. Nossa, aqui é uma... A cobra não fica na sua cabeceira, não. Gente, é fundo lá. Ô, Yuri, aqui dá pra nadar. Entra aqui, Yuri. Não sei nadar, não. Aí é fundo, hein? Cuidado. Se eu soubesse nadar, teria, mas não sei.
muito, velho. Tá filmando? Bonito, hein? É mais bonito que aquela lá. Olha isso. Yuri. Ah, Não, isso é relaxante, não é nada. bom pro seu. Molha os braços, meu Vai filho. tirar uma foto lá. A água geladinha é bom pro seu braço. Vai, vem. Ah, eu nem ia perguntar aqui em casa. Depois mais corajoso aí, Se eu entrar, você vai? Nada a ver. Não, aqui tá de boa. vai lá.